Game está de volta. Yeah! Tom Game está de volta. Yeah! É. Tom Gamer novamente. Mais uma semana. Tamo junto. É. Tom Gamer novamente. Mais uma semana. Tamo junto. Tom Game está de volta, mano. Mais uma vez. Yeah. Tamo junto. É. Tom Game está de volta. Tom Game está de volta. É. Tom Game está de volta. Está de volta. Você sabe quem voltou, eu vou falar pra você. O meu mano Tom Gamer, tamo junto, aê. Os melhores reacts você encontra lá. Já deixa o like, se inscreva pra poder ajudar. Tô deixando esse recado pra geral se ligar. Arquivo como eu cheguei, pra representar. Mano Tom, tamo junto nessa estrada. E sempre que precisar eu tô aqui, camarada. Não é fraco aquele que tem que se levantar. Fraco é aquele que não quer se superar. É com você, player tal. É bom lembrar. Vai temer e perceber o perigo desse confronto. Mas então já vai ser tarde. Fugir não vai covarde. Mostrando quem eu sou na luta enquanto o fogo arde. O ar se torna seco, o ambiente fica quente. Quando o meu corpo de repente é tão diferente. Bem mais eficiente. Hora do checkmate. Evolução. Cara, é muito foda, né? Tipo, não pode acontecer isso. A internet no Brasil já é uma merda. Ainda eles querem limitar a internet do Brasil, cara. Como isso, cara? E ainda o governo... Ó, caneca do Tom Game. Hã? Da hora. Da hora. Da orienta 25 pila. Nunca usei, nunca vou usar, acho. E aí, galera do meu canal, galera, você quiser entrar lá no meu grupo de WhatsApp, eu liberei aqui, o link está aqui embaixo, só vocês entrar lá, clicar aqui e entrar lá. E galera, muito obrigado também a 1k de seguidores lá no Instagram. 1k, muito obrigado. Então, se você quiser entrar lá no meu grupo do Instagram, só entrar lá, nós conversamos todo dia. E aí, galera do meu canal, eu vim aqui agradecer ao canal 201, Spadbeats, Arquivo Cover, Alex Dash, Dismister Break. E galera, eu quero que vocês vão lá, se inscrevam no canal deles, tá aqui na descrição, o canal de todo mundo que me mandou os áudios. Muito obrigado a todos que me mandaram. Não foi fácil chamar todo mundo, mas todo mundo participou aí. Muito obrigado a todos mesmo. Eu vou deixar o link deles aqui na descrição, se inscreva-se lá. Inscreva-se lá, comente lá, deixa o like. E muito obrigado, galera. 2018 vem com muitas novidades. E é nóis.
arquivo. Você sabe quem voltou, eu vou falar pra você. O meu mano Tom Gamer, tamo junto, aê. Os melhores reacts você encontra lá. Já deixa o like, se inscreva pra poder ajudar. Tô deixando esse recado pra geral se ligar. Arquivo Corvo, eu cheguei, pra